Eu acredito que as pessoas vão se interessar por este livro, porque a pergunta mais insistente e existente hoje é o que, que eu vou fazer da minha vida, qual a decisão que eu tenho que tomar, para qual caminho que eu vou. Então o livro da Silvia, ele é maravilhoso, porque ele ensina a gente a não terceirizar a nossa vida, os nossos sentimentos e as nossas respostas. E participar dessa experiência, da construção dessa obra, foi importante para o senhor em quê? Olha, primeiro que a Silvia é uma amiga, é uma companheira. A gente pensa igual, a gente trabalha igual. E foi uma honra poder ter conversado com ela, discutido com ela, dado ideia, aprendido muito com ela. Indico muita gente para ela, para a clínica dela, e vou indicar muita gente para o livro dela, porque é maravilhoso. É tudo de bom esse livro da Silvia.